fazer? Não, não, é muito cedo, né? Muito cedo, porque a gente tem que ainda desenhar. Amanhã é a reapresentação, no período da tarde, eventualmente sentir de cada jogador a reação, como que está o desgaste. Então eu vou procurar colocar a equipe que tiver melhor em condição, se lá vai ser o time titular. Agora, se tiver todo mundo em condição de jogar, vai jogar, a grande maioria. Então, essa é a ideia. Como fazer para surpreender o Atlético lá na volta? Olha, você tem uma estratégia bem montada. É óbvio que na casa do adversário ele terá uma atitude. O Curitiba surpreendeu muito bem o Atlético lá, então já ficou uma referência. Inclusive o vídeo que eu trabalhei com os jogadores foi até na referência desse jogo lá. Então por que é que nós não podemos fazer da mesma forma? Então, a nossa equipe já provou. Dentro do Couto Pereira contra o Curitiba na primeira fase, foi muito bem, teve um jogo muito bom. Nós já tivemos aqui contra o Paraná, contra o próprio Atlético, bons e maus momentos, que foi a referência, um tempo bom, outro ruim. Porque no outro jogo foi ao contrário, né? Nós fizemos um primeiro tempo muito bom e um segundo tempo que caiu de rendimento. Hoje foi ao contrário. Nós fizemos um primeiro tempo ruim e um segundo tempo bem melhor. Então a gente tem que ter um pouco mais de uma frequência regular contra o Atlético lá. Mas não, duvido que é um jogo aberto e um jogo igual. Tem pressão? Tem, mas o nosso time tem que estar acostumado com isso, já sofreu vários jogos aí decisivos e pode estar adaptado a isso. Não tem mais nenhum juvenil do time. Ricardo, três jogos decisivos na semana em que o clube completa 60 anos. Vai dar para comemorar ou só trabalhar, concentrar para fazer bons resultados? Não, comemorar é para a torcida e para a comunidade em geral. Né? Nós só vamos trabalhar e não temos quanto tempo para isso. Né? Parabenizar o Londrina na sua data, o dia que tiver, mas o foco nosso é dar esse retorno dentro de campo. Tem resultados, já é diante do Paralpebas e é depois do Atlético.